pessoal, beleza? Meu nome é Marco Lei, Natália e os filhotes ali atrás dormindo. Sejam todos bem-vindos aqui ao canal do Marco Lei, é o nosso canal aqui no YouTube. Estamos indo mais uma vez lá em Teresópolis, né? A gente só conseguiu ter uma lista longa, né? De imóveis, a gente conseguiu marcar apenas dois para ver, para o lugar, né? Então, hoje é um sábado. Estamos indo lá, eu tô aqui chegando em Parada Modelo, vou subir a serra de novo. E isso vai ser uma coisa constante, né? Se a gente conseguir realmente nos mudarmos pra cá. E dessa vez marcamos em bairros assim, não tão badalados assim, mas dentro da nossa realidade. Os valores ainda estão caros de imóveis, né? A gente vai ter que negociar o preço, se não baixar o valor do aluguel, não vai ter como também, né? Mas é isso aí, da última vez que a gente veio aqui, vocês devem ter visto o vídeo ainda, não editei o vídeo ainda, mas vocês devem ter visto. Nós ficamos um pouco decepcionados com questão de valor, lugar, X-Move, essas coisas todas, né? Vamos ver se agora é melhor, já que é um lugar até mais baixo, então teoricamente, provavelmente, um dos lugares eu tenho certeza que não deve ser tão, acredito que não deva ser tão frio assim, né, a ponto de dar move essas coisas, ou se pelo menos o imóvel pegar bastante sol, né? Então a chance de mofo diminui bastante, né? Então vamos ver aí o que vai dar. Mais uma vez aqui em busca, dessa vez com a família, em busca da casa perfeita, dessa vez com a família toda, né? E vamos ver. Beleza? Então vou ver se consigo filmar melhor, né, quando sair do imóvel, a gente dá a opinião ali na hora do imóvel, né? Esse vídeo aí também vai ser vídeo de referência para quem tá pensando em vir para cá, para a Serra de Teresópolis, pro lado de Teresópolis aqui morar, tal, né? Um vai ser no bairro do Imbuí e o outro vai ser Araras, em Teresópolis. Então vamos lá, vamos ver aí o que vai dar. Valeu, eu vou começar a subir a serra agora, aqui trepida muito porque é calçamento de pavimentação de concreto. Aí eu vou parar de filmar e volto mais lá na frente, valeu? Eu só tô voltando aqui na subida mesmo, desculpa a trepidação, apenas pra corrigir, porque um imóvel, o primeiro que a gente vai ver, vai ser no alto, né? Araras não, Araras não tinha algumas casas geminadas pra alugar e a gente não conseguiu marcar, a gente vai passar lá só pra ver e tal, e ver se tem outras placas de aluguel, de outras imobiliárias, né, com quem a gente consiga falar. Porque acho que estava anunciado no site que a gente viu, não tinha. A gente não conseguiu falar com os telefones, tá? E o segundo imóvel, que vai ser na parte da tarde, vai ser lá no Barra do Imbuí, né? Barra do Imbuí. A Barra do Imbuí, para quem não sabe, vocês já conhecem aí do canal, pessoal que tem sempre assistindo meus vídeos, é justamente ali, naquele pedaço ali de início da Teresópolis e Itaipava. Ou seja, vou morar bem na beira da meca do motociclismo fluminense, da região metropolitana do Rio. Bem naquela Teresópolis e Itaipava, ou seja, todo dia eu vou andar de moto ali. Beleza? Então vamos lá, agora sim, falei certo, eu volto mais pra frente. Uma pracinha aqui da região, pessoal muito bacana, né? Tem essa parte aqui toda lateral, uma subida, cheia de mesinha, cadeira e tal, né? Aí aqui desce, ali embaixo tem um monte de brinquedo, tem uma parte plana, né? Aqui tem uma descida legal, ali tem uma parte de areia, tem uns brinquedos ali, não sei se vocês vão estar conseguindo ver. Ó, as crianças ali no balanço, ó. Bem legal essa praça aqui, na região, muito bonitinha. Tá ali minha esposa, sentamos aqui numa mesinha dessa. Bem tranquilinho, tá calor, mas tava a sombra aqui, o vento bem fresco. E é isso aí, bem legal. A câmera da GoPro desligou por problema de calor, acredito eu, porque desligou sozinha. Então, vamos filmar um pouquinho com o celular.
de almoçar, né? Almoçamos num restaurante ali, pô, praticamente esquina com a Granja Comaria. Não é caro, não é caro. Para os padrões do Rio de Janeiro não é caro, um preço normal. E para os padrões aqui não deve ser um negócio assim barato, deve ser um negócio considerado caro para eles aqui, eu acho, né? Não sei. Mas gostamos demais, eu gostei muito, tipo, comeu uma feijoada, né? E eu, ali atrás, se você olhar ali atrás no carro, ali atrás do banco, ó, tá cheio de quentinha, vem muita comida. Você levar a quentinha pra casa, hein? Não tem essa não. Levando a quentinha pra casa, feijoada, dá feijoada aí por mais 2 dias. Feijoada pra 2 pessoas, cara. Come 4, come 3 pessoas, cada um repetindo uma vez. Resumindo, muito boa. E é isso aí, agora tá, é, nós temos um apartamento que a gente marcou pra ver 2 horas, são 1h07. E a gente vai no Araras, dar uma conhecida no bairro de Araras, valeu? Então a gente volta aí mais tarde aí pra dar mais um feedback pra vocês. Bom pessoal, acabei de ver aqui vimos um apartamento, o outro apartamento, né, que era 2 horas, são 2h30. A gente achou um apartamento ruim, né? Primeiro que não são 3 quartos de verdade, é 2 quartos mais dependência. E aí a dependência é completamente isolada da casa, fica depois da área da cozinha, depois da área de serviço, porque não dá pra usar como um quarto assim, efetivo assim, né? É, realmente é uma dependência mesmo, porque é bem isolado da casa. Agora nós vamos... Agora vamos ver mais 2 escolas, a localização de 2 escolas que a gente tinha visto, pra pesquisar local também, né? Escola, essas coisas. E vamos... E aí eu volto pra poder falar com vocês. Mas esse apartamento fica aqui bem na esquina com a Teresópolis de Itaipava mesmo. Aqui é... Isso aqui é lá, Roosevelt. É, a localização, assim, de chegada, de localização é boa, assim, em si, mas é muito barulho, moto barulhenta passando toda hora. Esse pessoal cabe escapamento, ônibus, caminhão, né? E o apartamento pega todos esses barulhos. Apesar que ele é um pouco lateral, não pega tanto barulho, mas pega um pouco, né? Mas a localização é muito boa, assim, porque é fácil de chegar, né? Não tem como você errar o caminho, né? E tem muito, ônibus, então você consegue vir no centro e de boa. Até a pé, se você quiser. Ou de ônibus, você vem de ônibus. Agora nós vamos ver aí as escolas aí, eu volto aí pra falar com vocês aí, pra falar mais qualquer coisa aí pra frente aí. Pessoal, estou aqui voltando, né? Paramos aqui na Fonte Judite para pegar água. Dessa vez trouxe um monte de garrafa, né? A água está própria para banho, é para banho, está própria para beber, né? A prefeitura aqui põe as plaquinhas verde, vermelha e tal, protegido com cadeado, lugar onde põe a plaquinha para dizer se está própria ou não está própria para o consumo. Ela está própria, então pegamos para beber, geladinha, geladinha, geladinha a água. Recomendo a todos aí, vale a pena. É, nós rodamos mais bastante aqui por Teresópolis, né? É, vimos algum interesse em algumas escolas, mas não casa bem pro local que a gente quer ir, mas tudo bem. É, temos muito que conversar, eu e minha esposa, sobre o que a gente achou de tudo hoje. E é isso aí. Pra mudar de cidade não tem jeito, né? Ou você vem e paga um hotel, você toda vez que vem, você tem que fazer a viagem, tudo, né? Se tiver vir 3 dias seguidos, você vem, volta 3 vezes seguidos, eu pago o hotel, tem que pegar mais barato, né? Ainda mais que nós somos 4, é mais barato ir e voltar todo dia, não tem jeito, né? Como tem gente que vai e volta todo dia pra ir trabalhar no Rio, então não
chega a ser um sacrifício tão grande. Na verdade, nem sacrifício é. Beleza? Bom, é isso aí, pessoal. Vou ficar o vídeo por aqui. Tá, o que nós queríamos fazer, nós já fizemos. E agora, vamos partir embora para casa. E depois, daí, mais para frente, vocês vão saber qual vai ser o nosso destino. O que a gente resolveu, o que não resolveu. Mas é isso aí, correr atrás, andar o dia inteiro. São 4h50 da tarde, né? 16h50. E tá na hora de ir embora. Espero que vocês gostaram do vídeo. Não se esqueçam de dar o like se não fizeram no início do vídeo. E não se esqueçam de me seguir nas redes sociais, principalmente no Instagram. O Instagram tá passando aí na tela. E os links para o Instagram e demais redes sociais também vão estar todos na descrição do vídeo. Valeu, pessoal? Então é isso aí. Espero que tenham gostado do vídeo. Desculpa por não ter mostrado outras partes de Teresópolis, que a câmera estava esquentando e desligou sozinha. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.